Gente, sou Matsano Yoshi e estamos aqui para mais uma nova série de O Príncipe da Fórmula 1. Depois de se tornar o grande príncipe do futebol, nosso amoroso, também que tem a mesma característica do anterior, também o capacete é dourado, brasileiro. E o número do piloto, que era 11, o nome do jogador passou para número 15. Bem, o nome é Matheus Amoroso, como sempre, e o nome abreviado AMO, que é onde se usa em corridas. Bem, está certo? Vamos aceitar isso. Bem, a seleção de equipe. Bem, vamos escolher a equipe mesmo. Vamos ver qual equipe que vamos ver hoje. Bem, as expectativas da equipe. Bem, que temos as grandes expectativas da equipe. Que temos 11 aqui das equipes, que tem as equipes mais altas, mais médias e mais baixas. Bem, temos aqui as equipes mais fortes, mais baixas e mais médias. Então, o que vamos ver aqui na nossa seleção de equipe? Eu pretendo escolher a equipe da Sauber F1 Team, onde está o Felipe Nasser, mas também que eu estou numa dificuldade mais alta. Então, bem, vamos para a Sauber F1 Team, que vamos aqui, e já um companheiro de piloto, que será Felipe Nasser, o meu companheiro de equipe. Tá carregando. Dá para ajudar os negócios daqui, ainda bem. Bem, antes de começarmos a corrida, vamos para a distribuição de pneus. Já toda a corrida, que será mais duro, a distribuição de pneus, já as preferências, o nível do piloto IA, que é médio. Também são ligados os flashbacks, regras de parque fechado ligado, dano ao veículo ligado também, safety car, rigor, que é regular, volta de aquecimento, início da corrida assistido. Tá certo, que é no médio. E a perícia de direção que temos aqui já é iniciante, como sempre, que é onde eu estou ainda pilotando inicialmente. Então vamos para o mais fácil. Tá certo aqui, médio e fácil, certíssimo.
Vamos começar o grande carreira do nosso piloto Matheus Amoroso. Também se tornou o grande príncipe do futebol e agora vai se tornar o príncipe da Fórmula 1. Será que é possível ou não? É só descobrir agora. Então, quer dizer que você é o mais novo astro? Espero que sim, pois vai tornar meu trabalho bem mais fácil. Me chamo Emma Jenkins. Sou especialista em contratos e fui contratada como sua agente. Vou trabalhar para conseguir para você o melhor contrato com a diretoria. Portanto, você precisa fazer o melhor trabalho no circuito. Quando você receber ofertas de contrato, elas virão através de mim. Também vou informar você sobre qualquer discussão nos bastidores sobre mudanças de contrato ou sobre qualquer objetivo que a equipe definir para você. Se uma oferta de trabalho chegar, eu vou te mostrar as escolhas disponíveis e você vai tomar a decisão. Tá tudo bem com você, né? Muito bem, então. Falo com você depois. Então, vamos ver aqui. Temos um novo contrato que estou na sala do F1 que eu comecei como segundo piloto. Também que está na cabine da equipe, a equipe da Sauber F1 Team. Também temos o HUB e os tutoriais que eu já vi. Também não vai perder tempo, nós vamos ver os tutoriais aqui. Também que eu sei de tudo. Bem, o meu companheiro de equipe é o Felipe Graça, que já tem. E vamos para o primeiro treino livre. Damos as boas-vindas a todo mundo que está conosco hoje para acompanhar a sessão de treino livre do Grande Prêmio da Austrália, que já vai começar. Dou boas-vindas a todos os nossos espectadores em todo o mundo e também ao meu colega aqui na cabine. Está empolgado para começarmos? Com certeza. Eu sempre fico ansioso para ver os pilotos na pista. Provavelmente eles não vão andar no limite imediatamente, é claro. Sei que algumas equipes querem trabalhar nos novos kits aerodinâmicos. Isso sempre leva tempo, mas vai ser interessante ver, no decorrer da sessão, quais ganhos de desempenho eles vão conseguir. Alguns programas para realizar durante as sessões de treino. Você pode conferir os detalhes no monitor de carros. Vamos conseguir bons dados da equipe, tanto na corrida quanto na fábrica. Então, vale a pena realizar os programas. Do modo carreira. Thank you.
fundo do circuito. Temos uma base muito forte para desenvolver o fim de semana. Thank you.
E vamos para.
fechar o negócio e já volto, já volto.
Agora que é o ritmo de
para não perdermos tempo.
temos aí dois pontos, que é o nossa volta mais rápida é de 1:34,2. Avançar o tempo para a próxima corrida. Já estamos na terceira posição de sempre e vamos avançar o tempo para adiantarmos o nosso vídeo. Por enquanto já está na terceira posição que nós tivemos até agora. Terceira posição. É, por enquanto estamos na terceira posição. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Rosberg, Hamilton e uma Sauber. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Daniel Ricciardo se salvou uma colisão com o Grosjean. Concluiu a punição de 5 posições. Bem, vamos avançar aqui. Já tivemos o primeiro treino livre que começou com o pé direito a temporada. Vamos ver aqui. Temos um pouco de curso que posso minha mão para peça do nosso carro. Ah, tivemos um bônus de a locação inicial da equipe. E foi muito bem, né? Oi. É bom conhecer você, finalmente. Eu me chamo Chris, sou o chefe de desenvolvimento dos carros. Meu trabalho vai ser ouvir sua opinião como piloto e direcionar nosso design nas áreas em que você achar que o carro estiver mais carente. Em cada grande prêmio, podemos fazer alguns programas de treino e registrar o desempenho do carro conforme você o pilotar até o limite. Isso tudo nos oferece dados que podemos utilizar para desenvolver várias melhorias de desempenho. Para que eu saiba qual melhoria priorizar, preciso que você escolha uma área de desenvolvimento na qual você queira que nos concentremos. Você pode fazer isso na seção de P&D do seu laptop. De qualquer forma, isso é tudo por enquanto, mas vou te manter informado. Até mais! Bem, temos 600, acho que 565 pontos de curso. Só também que a gente é o pior, equipe mais forte da Fórmula 1. Por enquanto, nós somos a pior equipe mais forte da Fórmula 1. Onde tem eu e o brasileiro Felipe Massa. Bem, vamos ver aqui. B,
Bem, no nosso histórico de progresso, não há dados para isso. Temos aí a classificação das equipes. Também que o Felipe Nas, que é meu companheiro de equipe, temos a classificação de construtores. São 11 construtores. E a minha da Salve é 21. Já em placares de líderes. Também que eu não tenho o ranking atual. Pontuação da carreira atual. Não tivemos aqui. A pontuação da carreira atual. Dá pra encontrar eu aqui. Hoje estou na minha. Mas a pontuação da carreira atual que eu não tenho. E temos aqui a sala de troféus. A sala de troféus que eu ganho nas 21 corridas. É, eu ganho nas 21 corridas. São 10 temporadas que temos aqui. 10 temporadas. Vamos disputar aqui. E é só isso. Não há dados do histórico do Congresso. Bem, já tivemos as melhorias aqui. Então, isso termina o nosso vídeo. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e se inscreva no nosso canal para ver mais vídeos e mais coisas que você tem. E se você estivesse no nosso canal, não se esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho, pronto. Bem, foi o nosso primeiro episódio da série O Príncipe da Fórmula 1. Também que a série que continua com a carreira do jogador, que foi campeão, bicampeão brasileiro, campeão da Libertadores e foi o terceiro melhor do Mundial, com 100 gols da carreira dele. E dessa vez, veio escolher uma área diferente, a área da Fórmula 1. Será que Matheus Amoroso terá sucesso na sua carreira de piloto de Fórmula 1 ou não? Descubra no próximo episódio da série O Príncipe da Fórmula 1 com o piloto de corrida da Sauber F1 Team, Matheus Amoroso. Então é isso aí, sou Maxano e até mais um vídeo aqui pelo canal Maxano, o lugar para ser canal Maxano.